Continuar agora as nossas entrevistas, gente, com os deputados federais eleitos pelo nosso DF. É isso mesmo, viu? Quem tá com a gente é a Cris Otaviano e também a deputada Bia Kiz, a mais votada do Distrito Federal. Primeiro, deputada, é então, um prazer tê-la aqui, tá certo? Muito boa tarde. E ao vivo com a gente, com a nossa querida Cris. Boa tarde para você, Cris. Oi, Fred. Boa tarde para você. Boa tarde para quem está com a gente aqui no Balanço Geral. Vamos dar sequência aqui a esse projeto de trazer os parlamentares que vão representar o Distrito Federal lá no Congresso Nacional, hoje, de fato, recebendo aqui a deputada federal reeleita, Bia Kicis, pelo PL, que de fato foi a deputada mais bem votada aqui pelo Distrito Federal. Seja muito bem-vinda, deputada. Muito obrigada, Cris. Um grande abraço para toda a audiência aqui da Record e para o meu amigo e agora colega, Fred Linhares. É certo. Eu queria saber, a senhora, são 214.733 votos. É muita gente depositando a confiança na senhora. A senhora rodou aí o Distrito Federal, conversou com esses eleitores. Ao que a senhora atribui essa votação tão expressiva? Em que é, descansa essa esperança em relação à senhora? Bom, eu acredito que as pessoas gostam de políticos que se posicionam, né? Que tem, um, é, tem uma opinião, que luta pelo que acredita. E eu tenho a felicidade de dizer que eu cumpri. Todas as minhas promessas de campanha. E, além disso, ainda cumpri pautas que nem faziam parte das minhas, faz as minhas promessas de campanha, como a agricultura, né? Eu me dediquei muito à agricultura familiar aqui no DF. Falando nesse campo de agricultura familiar, a gente sabe que a senhora tem um projeto aí no que se chama de fruticultura, que é o cultivo de. Frutas. Isso. A gente tem um destaque importante na região de Braslândia, a gente é, destaca em morango, goiaba. E no que consiste isso, no que as pessoas podem esperar dentro desse projeto? Esse projeto se chama a Rota da Fruticultura e ele é uma verdadeira revolução no agronegócio aqui do Distrito Federal e da RID, a região aí, no entorno. Né? É, eu visitei Petrolina e Juazeiro, vi como que aconteceu lá essa grande revolução no meio do sertão. Você encontra. Pequenos agricultores que hoje são grandes exportadores. E nós queremos fazer isso com o mesmo sucesso aqui no Distrito Federal. Com pouca terra, pouco é, você pode plantar frutas. Nós começamos pelo açaí, o mirtilo, que tem muito valor agregado. E aquele agricultor que tinha uma agricultura de sobrevivência, ele poderá se desenvolver, receber capacitação. Nós temos a ajuda, né, de órgãos governamentais como, por exemplo, a Codevas, que está à frente desse projeto, a Embrapa, a Conab, a Imater, são todos parceiros. E nós vamos fazer com que os agricultores familiares aqui do DF RID, com pouca terra, possam plantar. E ter um retorno financeiro muito grande. Dentro dessa dinâmica de geração de renda, a senhora também tem projetos de capacitação. E não apenas daquele público que a gente está acostumado a capacitar, que são os jovens, os adolescentes, mas as pessoas que já estão em estado mais avançado dentro do mercado de trabalho. É Como verdade. É isso? Eu tive a alegria de ser a relatora da medida provisória 1099, de 2021, que foi aprovada, se tornou lei. E é uma medida provisória que ela se dirige aos jovens, para que eles possam ser capacitados para arrumarem o um primeiro emprego. Porque você que é jovem sabe da dificuldade que é. Você vai procurar um emprego que cobra um de você o quê? Experiência. Como é que você vai ter experiência se você nunca trabalhou? Então, esse projeto, né, essa medida provisória que virou lei, e antes ela se dirigia apenas aos municípios, eu como relatora, sendo uma deputada do Distrito Federal, incluí o Distrito Federal, isso favorece a é que jovens e também pessoas é, na terceira idade, pessoas que estão fora do mercado com dificuldade de voltar, possam trabalhar, ser contratadas pelo município, pelo Distrito Federal, para alguma atividade que não seja exclusiva de servidores públicos. E enquanto eles recebem pelo trabalho, eles também recebem capacitação e assim vão ter muito mais facilidade para o primeiro emprego ou para o retorno ao mercado de trabalho. Falando dessa questão também de educação, a gente foi pioneiro aqui no Distrito Federal no que se chama de homeschooling, que é os pais ensinarem as crianças dentro de casa. A Senhora acampa aí esse projeto também e tem propostas em relação a isso? Sim, eu sou autora de um projeto de lei que diz que o ensino domiciliar não é crime de abandono intelectual. É, ao mesmo tempo, esse projeto teve uma um, caminhou junto com uma regulamentação do ensino domiciliar, conhecido como homeschooling, foi aprovado na Câmara dos Deputados. Isso é uma grande vitória, porque agora será em nível nacional, não apenas no Distrito Federal, que, aliás, eu parabenizo aí a Câmara Legislativa por ter sido a primeira no Brasil a aprovar um projeto de homeschooling. Então, os pais que querem ensinar seus filhos em casa, muitas vezes o próprio pai, ou a mãe, ou uma avó ou um tutor, um, um vizinho que é professor, que pode ensinar aquela comunidade, isso é muito comum também, muito útil, nas áreas rurais, em que a escola é muito distante, em que é muito sofrido ir até a escola, e então é, pode-se ensinar a criança em casa. Isso é muito bom, atende... Sim, é uma minoria ainda de pais que é, procuram homeschooling, mas é preciso que esses pais não sejam perseguidos... Por agentes do Estado que tratam esses pais muitas vezes como se fossem é, pessoas que estão abandonando os filhos intelectualmente e são crianças, aliás, que têm uma capacidade de aprendizado muito grande e que às vezes aprendem muito mais do que está no currículo das escolas. Quero deixar muito claro que isso não é uma proposta contra a educação nas escolas. Nós achamos que a, a educação é absolutamente fundamental, mas nós temos que oferecer. A liberdade aos pais de escolherem. Então, a alternativa. Quando se fala de liberdade, é sempre muito melhor do que você restringir as opções. Deputada, quero agradecer a presença da senhora. Sei que o João um Diego, estou mutuada ali no Congresso Nacional, uma quarta-feira. Obrigada por estar aqui com a gente no Balanço Geral, viu? Eu que agradeço, um prazer enorme estar aqui conversando com esse público do Distrito Federal que me honrou né, com essa votação tão expressiva. Fred, a bola agora é com você. Deputada, muito obrigada. É legal ter você aqui no estúdio do nosso balanço geral. Gostei dos projetos, viu? Tamo junto, conta comigo sempre. Cris, um beijo grande. Obrigado, querida. Valeu, viu?